Bem-vindas a mais uma aula de dança do ventre aqui pelo canal da TST TV. Quem não é inscrita já se inscreva, pinta de azul aquele botãozinho do like para dar uma moral para o canal, tá bom? Para ajudar a gente a ampliar esse trabalho. E, como sempre, começando com muita gratidão no coração, gratidão à TST TV, à Natália da produção que está ali me ajudando, ao nosso vereador Fábio Riva, ao deputado Marcos Zerbini, a Cleusa Ramos, que proporcionam todo esse espaço, essa estrutura maravilhosa para o nosso trabalho, acreditam no nosso trabalho, minha coordenadora Miriam Rocha, beijo e vamos lá, bora alongar! Inspira, sobe os braços. Cresce, espreguiça. Torce para um lado. Sustenta o movimento. Para o outro lado. Voltou para o meio. Solta as mãozinhas, circula. Para frente, traz o braço, pegou por baixo, olha do lado oposto do ombro, trocou, traz o braço à frente, segura, olha do outro lado, mais compacto, então a gente vai treinar alguns passos, alguns mais iniciantes, outros um pouquinho mais avançados. O nosso passo de hoje que a gente vai treinar é um passo bem básico, bem iniciante para as minhas lindas que estão começando agora poderem treinar até a técnica dele e para as minhas meninas que já são minhas alunas, que já fazem há um tempo, poderem aperfeiçoar a técnica e trabalhar, porque é sempre bom, tá? A gente chama esse passo de soquinho, é uma batidinha em diagonal para cima.
Como que eu vou fazer? Primeira coisa, eu vou arrumar minha postura, tá? Abre os ombros, queixo paralelo ao chão, relaxa o quadril, tá? Mas deixa encaixado, nem empinado o bumbum para trás, nem empinada periquita para frente. Encaixa, deixa retinho, tá? Joelhos relaxados, porém alongados. E aí, eu vou colocar o meu pezinho à frente. Vou virar de lado para vocês verem a postura disso. Olha aqui, ó. Meu calcanhar, ele vai estar mais ou menos na linha do meu dedão e o pezinho à frente. Eu vou apoiar esse meu pé entre o dedão e o ossinho abaixo do dedão e relaxo o tornozelo. Vai fazer esse pezinho de sereia, que ele forma quase um tripézinho para a gente poder ficar arrumada na postura. Vamos começar fazendo só a troca desse pezinho, ó. Trocou, pezinho na frente. Pisou, pezinho na frente. Pisou, pezinho na frente. Pisou, pezinho na frente. Troca, pezinho. Troca, pezinho. Troca, pezinho. Troca, pezinho. E agora a gente vai colocar o movimento do quadril. Esse movimento a gente chama também de entrada de bailarina, soquinho do Said. Tem vários apelidinhos que a gente dá para ele, porque ele é um movimento muito versátil e que dá para usar de várias formas, tá? Como que ele funciona? Eu vou contrair o meu bumbum e vou esticar o meu joelho sem descer o calcanhar. Eu vou fazer de lado para vocês verem e vou bater o meu quadril para frente. Eu vou elevar o meu quadril, ó. Tá. Troquei. Bati. Troquei. Bati. Troquei. Tomando um cuidado. Quando a gente faz isso no começo e a gente não sabe ainda fazer, a gente tem uma vontade de torcer o quadril. Não, ele é retinho para frente. Frente, frente, volta, frente, volta, frente, volta. Imagina que aqui é uma raquete e aqui tem uma bolinha. Eu vou dar uma raquetada na bolinha, ela vai bater lá no cantinho do teto, bem no cantinho onde a parede encontra o teto, tá bom? Então esse movimento ele vai ser para frente. Bracinho aqui do lado, vamos praticar. Um. E oito e um e o troca pezinho quadril, troca, aperta o botão, troca, aperta o botão, troca, aperta o botão. E agora a gente vai fazer esse mesmo passinho com deslocamento para frente. Esse deslocamento para frente pode ser retinho, como eu vou fazer agora, como que vai funcionar? Bate, anda. Bate, anda, bate. Posso fazer o mesmo deslocamento para trás. Bate, pisa. Bate, pisa, bate, pisa, bate. E eu posso fazer o mesmo deslocamento um pouquinho mais elaborado usando as diagonais, tá? Como que é isso? Vamos primeiro fazer só a postura, ó. Diagonal, abrir, diagonal, abrir, diagonal. Tá vendo, ó? Eu sei que eu tô em diagonal quando o meu umbiguinho tá virado pro cantinho da sala. E eu consigo ver a lateral do meu corpo e a frente ao mesmo tempo. Ele faz esse 180, ele amplia a visão. Então, eu uso essa diagonal aqui, ó. Com o passo, ele vai sair para lá. Eu vou bater para minha frente de lá agora. Então, vai ser um, abrir, bateu. Abrir, diagonal. Abrir, diagonal. Deslocando, bateu, abre. Bate, anda, bate, anda, bate, anda, bate, anda, bate. Para trás, mesma coisa. Anda, bate, anda, bate.
a gente pode fazer o mesmo passo para a lateral, tá? Para a lateral, ele vai sair aqui, ó. Bate, pisa. Bate, pisa. Bate, pisa, bate. A diferença é que eu vou colocar o meu pezinho do lado. Então, ó, bateu, pisou. Bateu, pisou, bateu. Quando eu vou deslocar com o passo para a lateral, eu vou andar cruzando na frente. Então, eu faço isso daqui, ó. Bate, cruzo na frente, bato para o lado. Cruzo na frente, bato para o lado. Ou, cruzo atrás, bato para o lado de frente. Cruzo atrás, bato para o lado de frente. Cruzo atrás, bato para o lado de frente. E por último, para a gente encerrar essa sequência de passos, o mesmo soquinho para trás, ou tchu-tchu, né? Dependendo do momento, a gente chama de tchu-tchu também. Eu vou colocar meu pezinho aqui atrás, ó, virando de lado para vocês verem que é joelho com joelho e o pezinho para trás. E eu vou empurrar para trás. Agora a bolinha tá aqui, ó. Eu vou dar uma batida para trás e vou jogar a bolinha para trás. Então vai ficar assim. Se for parado no lugar, bate, pisa, bate, pisa, bate, pisa, bate, pisa, bate. Quando eu vou deslocar com esse, que a gente vai deslocar com esse só para frente, porque para trás não funciona, eu vou fazer a mesma cruzadinha que eu faço quando eu bato pro lado. Então vai ser: cruzo, abro, bato. Cruzo, abro e bato. Cruzo, abro, empurro. Cruzo, abro, empurro. E é isso daí. Vamos agora praticar na música. Tá? A gente vai fazer algumas vezes os passinhos e depois a gente vai fazer uma sequenciazinha, uma mini sequência com eles. Vamos lá? Bracinho básico. Soquinho no lugar. Pra lateral. شوفك يوم عيد يا حلو يا زين يا سعيد اسمك مكتوب على ايدي يا حلو يا زين يا سعيد اسمك مكتوب على ايدي ترا ترا. E agora pra frente, pra diagonal. Vou pôr um bracinho aqui, tá? اسمك مكتوب بالقلب يا زين رسمك في عيوني يا ضي العين اسمك مكتوب بالقلب يا زين رسمك في عيوني يا ضي العين ما في زينا بالحب اتنين اسمك مكتوب بالقلب يا زين رسمك في عيوني يا ضي العين اسمك مكتوب بالقلب يا زين رسمك في عيوني يا ضي العين ما في زينا بالحب اتنين والقلب هو والشغلة والقلب هدى والشغلة سيبوا تركع لازم يوفريك Oh.
يتخبش وعيوني مديرك مفطردش عاشق والعاشق ما يتخبش وعيوني مديرك مفطردش وش واللي اجيلك ما استناش عاشق والعاشق ما يتخبش وعيوني مديرك مفطردش عاشق والعاشق ما يتخبش وعيوني مديرك مفطردش وش واللي اجيلك ما استناش. Vamos fazer isso agora girando, como tem na coreografia que tem vindo no vídeo anterior. O soquinho vai ser sempre pro mesmo lado que eu vou girando sempre pro mesmo lado. Relaxamento do final da aula. Inspira. Alongou lá em cima. Espregui. Solta o ar. Inspira, redonda as costas. Empurra. Solta o quadril, desce o tronco. Solta os braços e pescoço, balança. Para o inspira, cresce. Solta os ombros. Solta as costas. Solta as pernas. Inspirou. Muito bom. Lindas, gratidão. Uma boa semana, um bom fim de semana para vocês. Beijo no coração. Tchau.